introdução no Brasil do primeiro inalador de uso doméstico portátil acionado por compressor, a NS Indústria de Aparelhos Médicos foi fundada em 1969. Com o passar do tempo, impulsionou seu crescimento investindo em tecnologia, aperfeiçoamento e ampliação de sua linha de produtos, contando com inaladores a ar comprimido e ultrassônicos, vaporizadores e umidificadores de ambientes, purificadores, micronebulizadores e acessórios para inalação, centrais de inalação para uso clínico, aspiradores cirúrgicos, aromatizadores e higienizadores de escova dental. Indústria situada na cidade de São Paulo, conta com equipes de representantes em todo o Brasil. São mais de 5 mil pontos de venda e mais de 400 assistências técnicas autorizadas no país. Apesar das dificuldades com o câmbio, a empresa tem conseguido aumentar significativamente suas exportações, como revela Spiros Paulo Fornogerakis, gerente de Comex. O profissional não tem dúvidas que a participação na Médica ajuda não apenas institucionalmente, mas também na conquista de novos mercados, além da manutenção dos contatos e de clientes.